Vladimir vai chegar embaixando. Ô, meu carro tá com meu pai saindo agora. Vem rapidinho, vem. O Luciano tá aqui, mas vem comigo de caça pro meu pai pra não puxar minha mãe. Vem rapidinho. Vem correndo, vem correndo, tá vendo? Alô. Tchau. Sobe, né? Funcionando.
o senhor e a família, não só o senhor, mas todos que estão presentes, aqueles que são devotos dos três reis do Oriente. Apresentamos aqui neste momento, que os anjos digam amém. Perante os seus letreiros, vós representaste muito bem. A gente recorda as profecias e a viagem dos três reis. Por isto, neste momento, peço licença mais uma vez. Perante o sacerdote da Santa Igreja Sagrada, perante um presbítero, nós já fizemos a embaixada. Trazemos a bênção sacerdotal. Trazemos através desta bandeira, porque ela veio abençoar a sua família inteira. A bandeira dos três reis é uma bandeira milagrosa. Ela faz mar de tristeza transformar em mar de rosas. Aqui estamos presentes, representando a Igreja de Jesus. A bandeira leva a paz, que a minha mente traduz. Está a Igreja presente, iluminada com santa luz. Nesse momento tão sublime de amor, fé e devoção, eu peço a sua licença para falar os palavras. Eu recordo a viagem dos três reis veio adorar. Nós saímos com a bandeira, os devotos a visitar, debaixo desse sol ardente. Mas aqui viemos chegar. Aí estão meus três reis, tradição que é dos antigos. Sempre que Deus permitir, vou trazer sempre comigo. Nesse momento tão bonito, eu encontrei grandes amigos. Nós somos todos amigos. Sei que nós temos a mesma fé. Nós levamos amor e a amizade. Isso tudo é que Deus quer, porque somos todos filhos de Deus, descendentes de Noé. Somos todos filhos de Deus. Também somos da alma pura. Nós somos todos irmãos, como manda a Escritura. A benção melhor do céu, ela vem de alta glória. Meus desejos traz a benção todo dia e toda hora. É que no triste tropeço dessa vida, é só Deus que nos consola. É Ele que nos consola. Ele nos dá inspiração para inspirar sempre pro bem e pro próximo, para ter mais amor no coração. A bandeira dos três reis é coberta de flores ditas. Eu saúdo todos vocês com as bênçãos infinitas. Cada fita dessa bandeira é um sinal de devoção. Muitas pessoas desesperadas que não encontram a solução, então vem até os três reis para obter benção. Então vem até os três reis, pois aqui agora estamos as obras divinas de Deus. Nós estamos realizando que nos prevenção do poderoso. Eu sei que todos nós gostamos. Pai eterno, poderoso, que te derrame santa benção e que te enche de orgulho esse humilde coração. Nesta hora peço licença, quero pegar em vossas mãos. Eu pegando em vossas mãos, eu fiquei muito contente, porque sei que vocês é muito devoto dos três reis do Oriente. Esses são meus lindos versos. Com certeza foi Deus quem fez um feliz 2015. Que desejo para vocês. Amém, pastor. Eu cheguei, sou morado, com amor e esperança. Viva as Três Maria, depois o Arco da Aliança. Viva as Três Maria, que está coberta de flor. Viva o coração de Maria, que sofreu com muita dor. Três Maria consagrada, que estão nas Escrituras.
é Maria Madalena, é Maria Virgem Pura, é Maria Mãe de Marta, três retratos de ternura. Já falei as três Maria, já fiz minha saudação, pro senhor peço licença pra tirar ela do chão. Ela do chão. Ela esperou falar, aqui não é baixão, eu tô mais lindo que baixo a boate. Oi! Ô, Pedrinho, cadê o Ferri, meu? Ferri acabou. Ó. Tá sentado em cima. Tá sentado em cima. Espírito Santo de Deus! Vem aclarar meu pensamento, me trazer a luz da verdade ao meu pobre entendimento, para que minha palavra seja de Deus o firmamento. Chegamos nesta morada com a bandeira em vossas mãos. Neste momento fiquei feliz, alegrou meu coração, recebendo neste momento a companhia do Ditão, recebendo neste momento, e que os anjos digam amém. Eu também desejo paz e saúde para sua família também. Desejo paz e saúde. E nos enche de encanto e está neste momento desenhada sobre este manto. Também tem menino Jesus, Virgem Maria e os três reis santos. Que letreiro tão bonito que neste momento aqui fez, relevando neste momento. Eu explico para vocês, Pai, Filho, Espírito Santo, o só Deus é de verdade. Ele veio neste mundo para salvar a humanidade. Senhor, eu peço licença nesta hora de alegria para falar o ABC em letras que se dizia contando um pouco do nascimento do Filho de Maria. Com A escrevo anjo, que é o arcanjo Gabriel, veio anunciar Maria pelo poder lá do céu. O bem escrevo Belém, cidade santa e sagrada, 25 de dezembro deram a primeira embaixada. Com C escrevo céu, de onde veio a anunciação da vinda de Deus ao mundo. Em primeiro veio João, para acertar os caminhos, disciplinado a nação. Onde escrevo Deus, o Pai da redenção, os 12 apóstolos estavam na mesa fazendo a reunião. Com O escrevo Estrebaria, onde a noite eles passou, Maria se contorcia, pois o momento chegou de vir a luz do mundo, o Filho do Criador. Com essa escrevo família, que os três reis vêm adorar, São José e Nossa Senhora, as ovelhinhas a se fechar. Com G escrevo geração do Filho de Maria, nasceu numa manjedoura, foi cumprida as profecias, e a estrela lá no céu, para os magos aparecia. Com I escrevo inventor, tem herói sem coração, para fazer muita vingança, ele fez muita maldição. Com F escrevo família, era família sagrada, Maria, José e Jesus, na Lapa foi encontrada, e os pastores de Belém, ali também adoravam. Com J escrevo julgaram o sofrimento de Maria, e os anjos glorificavam a estrela que aparecia. Com ele escrevo licença,
que os magos foi pedindo para entrar naquela lapa, para ver Jesus menino, eles olhou para ele e encontrando ele sorrindo. Poema escrevo Maria, mãe de um senhor, é virgem de todas as virgens e mãe também do Salvador. Com ele escrevo notaram, os reis magos do Oriente, Deus menino estava alegre, e eles ficou contente, no sonho mandou voltar, por caminhos diferentes. Bom, ó, escrevo hóstia, que na igreja é usado, na hora da confissão, para livrar de seus pecados. Com pé escrevo passaram, por caminhos diferentes, a mesma estrela seguia, ao voltar para o Oriente, era um brilho tão forte, bonito e resplandecente. Porque escrevo seria muita gente ao meu lado, aí dentro da sua morada, meu presente está guardado, tá, Padrinho? Com R escrevo reinado, o rei Herodes malvado, mandou os seus carrascos procurar por todo lado, pois queria ver o menino morto e esquartejado. Com S escrevo São José, conduto bom de Maria Cristo, para se levar do Herodes, fugido para o Egito. Voltei escrevo tudo, e tiveram que suportar, pelo poder lá do céu, tiveram que viajar. Com um escrevo união dos nossos três santos que vieram viajando, coberto com o Santo Mano. Com ver escrevo e vieram, passando pelo deserto, Herodes julgava ser bom, julgava ser bem esperto, não sabia que Jesus era o caminho certo. Com X escrevo Xerxes, que na terra fez o bem, ajudou a erguer o muro que ficava em Jerusalém. Com Z escrevo zombaram, do filho da santidade, ele é o divino mestre, pois é digno de verdade, ele veio neste mundo para salvar a humanidade. As letras que estão aqui, nós já contamos para você, elas são iniciais das letras do ABC. Arretire este letreiro desta forma, eu quero ver. Oi! Viva os prazeres da hora! Viva! Viva os prazeres do dia! Viva! Viva o dono da casa! Viva! O dono da sua família! Viva! Também viva os 12 apóstolos que estão agora nesse dia! Olha, estamos aqui na Feira Santa! Jesus fez a última ceia! Jesus e seus apóstolos na mesa, eles rodeiam! Já na semana da Páscoa, os apóstolos reunidos, estava chegando o tempo de Deus Filho ser traído. Então naquela noite, Jesus fez o benzimento, ele benzeu aquela mesa do Santíssimo Sacramento. Pois ali já explicava aquelas palavras em segredo, estava com Jesus, apóstolo João, apóstolo Pedro, apóstolo Marcos, apóstolo Tomé, apóstolo Mateus, apóstolo Tomé, apóstolo Felipe, apóstolo Natanael, eles alguns apóstolos que para Jesus foram fiel. Jesus pegou o pão, deu para eles se alimentar, o cálice abençoou, deu para eles tomar. Mas Jesus disse, vou falar brevemente, quem pegar o pão molhado será o independente. Judas, o que seria o causador da traição, pegou aquele pão molhado daquele mau coração. Olhando para Jesus, foi saindo ligeiro e pegou o dízimo judeus e vendeu por 30 dinheiro. Nessa hora tão bonita, já fiz minha saudação, agora peço licença para tirar a ciência do chão. O motivo de todos os frutos da árvore universal, Eva insistiu numa árvore por ser do reino do mal. Eva tinha iludido pela serpente da traição. Achou a fruta gostosa e ofereceu para Adão. Eva tinha engolido quando Adão engasgou. Todos os dois tiveram medo e acordaram para o Senhor. O Senhor foram chegando. Eva exclamou de repente, dizendo ao Pai Eterno, quem me enganou foi a serpente. O Pai Eterno foi dizendo, ó serpente amaldiçoada, será inimiga dos homens, sua cabeça será esmagada. E Deus expulsou os dois do paraíso sagrado. Cumpriu-se que foi dito, os portões foram fechados. Eu termino neste momento essa humilde saudação. Se eu errei nas profecias, para o Senhor peço perdão para continuar as profecias.
muito bem de vossa presença. Eu cheguei neste momento e veio no pensamento que fabricava um pão lá com sem ázimo, que também não colocava fermento e bebia ervas amargas, como sinal de lamento. Eu termino neste momento esta humilde saudação. Vou pegar este momento e entregar em vossas mãos para fazer neste momento, meu amigo Pai Baixão. Meu amigo Pai Baixão, eu estou muito feliz de um grande professor para um simples aprendiz. Assim seguimos a tradição desta profunda raiz. Desta profunda raiz, em seu coração audaz, lembra daqueles momentos que ficaram para trás, daqueles momentos bons, que não voltam nunca mais. Que não voltam nunca mais. Hoje só ficou lembrança. Relembrando este momento, vem trazer a esperança. Neste momento eu te digo, no sorriso de uma criança, sobre o sorriso de uma criança, esta bandeira de flor, quantas vezes já seguiu, já foi um grande pastor, já foi um grande pastor desta bandeira milagrosa, que ela faz os seus milagres para as pessoas religiosas. Ela faz até tristezas transformar em mar de rosas. Transformar em mar de rosas. Filho de Deus tão fiel, peço a bênção a Jesus e ao arcanjo Gabriel e a Santa Virgem Maria, que os cubra com seu véu. E os cubra com seu véu. Neste dia inesquecível, porque o poder de Deus é um poder de alto nível. Ele faz transformações. Para ele nada é impossível. Neste momento tão bonito, nessa bandeira de flor, para entregar esta promessa, pode cantar, embaixador. Obrigado pelas palmas, para não demorar demais. Vem trazer neste momento ao povo de Minas Gerais a bandeira tão bonita que simboliza. Oh, yeah.